som ou sons, porque foram vários caminhos, várias perspectivas diferentes, em épocas distintas, em momentos distintos de ambos, né? E eu acho que a soma disso, ele se constrói, se constitui justamente a partir das nossas diferenças, divergências e afinidades. Eu chego com um approach mais de artista visual e que também transitava de uma certa forma na música, com interpretações diversas, variadas, não a convencional, a tradicional, tanto na composição quanto no canto ou na expressão mesmo através de efeitos, de eletrônicos, paralelamente com a questão da visualidade, da forma de encarar o som, não tão tradicional, mas sim mais abstrato, mais visual, digamos, né, de outra interpretação, aliando isso a Junix, né, que é outro universo muito focado no som, na música, toda a trajetória. Então essa fusão foi trazendo camadas, e essas camadas obviamente foram se reproduzindo em épocas e sonoridades distintas. Então assim, tem um fio condutor, sim. No entanto, a cada etapa isso foi feito de forma não só em questão de ferramentas utilizadas, né, equipamentos, instrumentos, enfim, mas também de intencionalidades, de o que queria ser dito e de que forma ser dito a cada época, a cada momento. Desde 2007, uma trajetória explorada, né, experimentada, digamos assim, sempre numa imersão muito grande a partir desse encontro, desses dois trabalhos distintos e nunca terminados, sempre em continuidade, em processo, em mudanças. Portanto, são sons que se processam e se projetam a cada nova etapa que a gente se propõe a fazer, né? Então são vários ciclos que eu não tenho como denominar, mas a essência é sempre um experimentalismo, uma arte mais livre, um som mais liberto de convenções. A ideia sempre foi desenvolver uma linguagem entre nós dois. Fora dos padrões, a gente não tem uma regra para compor e nem para desenvolver essa música. O único foco, na verdade, é que a gente consiga harmonizar os sons que temos. E são sons normalmente eletrônicos, com a guitarra ou não. Sempre dependendo da situação, a gente também se adapta as possibilidades que temos. Atualmente a gente vem trabalhando com vinil preparado, distorcido, quebrado, desconstruído. A MEI, ela tem uma pesquisa nessa área e usando efeitos também, loops que ela cria no momento, com peças, tipo um vinil preparado com vários objetos, recortes, colagens, quebrados. Então ela vem desenvolvendo um som com esse equipamento, enquanto eu estou utilizando um sintetizador analógico
um Analog Ribbon Station, que é um monotribe, que tem um tecladinho de fita, simulando uma fita, e ele é bem como se fosse um sintetizador, e também uma Sample Machine, que é uma máquina que eu recorto uns sons até meus também, eu gravo na hora, guitarra, às vezes quando a gente está num live, eu vou gravando meus sons e processando, reprocessando ele em tempo real. A guitarra também já passou por esse processo durante um tempo, agora a gente vem reduzindo isso um pouco, mas está sempre no nosso set essa possibilidade de utilizar a guitarra com reprocessamento em tempo real, gravando e distorcendo e colocando efeitos. Construir tudo que foi construído ao longo da minha trajetória, né, com a música mais tradicional. Então eu venho sempre buscando uma outra linguagem, um outro processo, uma outra forma de voz, né, para guitarra. Então, para construir isso, tem as utilizações dos pedais, obviamente, muita manipulação, modulação de pedal, mas uso também elementos, peças como papel que eu coloco entre as cordas, plástico, parafuso, tem uns mini pregadores de papéis e tal que eu uso também, e esses elementos eles trazem surpresas no som. É levar a guitarra para um outro contexto. A guitarra como um objeto sonoro expandido, amplo, várias possibilidades, não somente o formato tradicional das escalas tradicionais ou das timbragens tradicionais, dos amplificadores. Tem uma coisa também muito curiosa, assim, que a gente usa o que a gente tem, o que a gente tiver. Tirar som de diversas formas, com diversos equipamentos, quando você tem essa conexão com essa linguagem, essa forma de pensar sons e música, livre dos idiomas. A gente segue caminhos não idiomáticos com a guitarra, né? Explorando mais timbres, sons de diferentes que remetam a sinos, a porta, a cristais. Os sons vão surgindo, a gente vai descobrindo, tenta mapear alguma coisa ou outra, mas a gente também trabalha muito com o que surge no momento, assim. A gente descobre as coisas na hora e vai construindo e desconstruindo e recriando.